taken over. Presente de formatura. Não confio em nós o bastante para assumir a forma humana. Vieram. E isso é o que importa. Você traduz? Oi, Jake. Bem-vindos. Jasper tem experiência com recém-criados. E vai nos ensinar. Em que os recém-criados são diferentes de nós? São muito mais fortes que nós. Porque o sangue humano ainda flui no corpo deles. Nossa raça nunca é tão forte fisicamente quanto nos primeiros meses da nova vida. Carlyle tem razão. Por isso eles foram criados. Um exército desses não precisa de milhares como o dos humanos. Um exército humano não pode contra eles. As duas coisas mais importantes para lembrar. Primeira, se eles puserem os braços em torno de vocês, serão esmagados. Segunda, nunca devem partir para matar logo de cara. Eles esperam por isso. E vocês irão perder. Emmett! Não se poupe. Não é da minha natureza. Nunca perca o foco. Mais uma coisa. Nunca vire as costas para o seu inimigo. Alguns de vocês vão se ferir. Alguns podem morrer por minha causa. Vai ser 100 vezes pior que isso, não é? Por hoje acabou.